No dia 12 de janeiro desse ano, a Prefeitura de Ibirité, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, publicou nas redes sociais que foi feito uma sinalização de emergência na rua Araçuaí, no bairro Redenção. Passaram-se 30 dias e nenhuma solução foi dada. Até que na noite de ontem, quarta-feira, um veículo de aplicativo caiu dentro do buraco. O motorista de 25 anos teve ferimentos leves e, segundo o Corpo de Bombeiros, o buraco tem 8 metros de profundidade. Neste caso, cabe uma indenização à vítima por conta da omissão específica constatada no caso concreto em relação à Prefeitura de Ibirité. Para evitar transtornos assim, a Prefeitura precisa fazer os trabalhos que devem ser feitos e não tapar o sol com a peneira. Eu sou o Reinaldo Rodrigues e essa é a sua R2 News. Você sempre na frente.